mais uma vez, uma satisfação enorme estar aqui na igreja, né? Na igreja matriz em Cantagalo, com o nosso grande padre Felipe. É a primeira vez que a gente se fala, não é a primeira vez. Graças a Deus, quando eu falo com ele, eu me sinto abençoado, né? Eu espero que você, telespectadores, também sinta-se abençoado com as simples palavras que ele vai falar para a gente aqui agora sobre Cantagalo completando 205 anos. O senhor está aqui há 2 anos. Eu acredito que já conheça, além desses 2 anos, há bastante tempo nossa cidade, e ouvindo hoje a missa ali, o quanto o senhor falou e quanto vai ser importante para quem não estava aqui na igreja, das tuas palavras da comunhão, né, do bairrismo, e como lidar com tudo isso. Padre, mais uma vez, uma satisfação imensa estar falando com o senhor aqui. Desde já agradeço, a satisfação é minha, nessa oportunidade, em nome do Santuário Diocesano, de nós acolhermos esse pequeno concerto, né, para nós celebrarmos 200 anos, 205 anos de emancipação de Cantagalo. Então é com alegria, com espírito de júbilo, que hoje, juntamente aí com os cantagalenses, celebrando essa bela história que esse município tem e que, a partir do testemunho deste povo, surgiu também outras cidades, outros lugarejos, aí, devido à história de Cantagalo. Então, como eu estava falando ali na Santa Missa em Ação de Graças, pelos 205 anos de Cantagalo, cantagalense é movido por sua paixão, tem o seu bairrismo saudável, que ama essas terras, que se dedica a essas terras e que torce para que Cantagalo cada dia mais se desenvolva em comunhão com os outros municípios vizinhos, porque no fundo, somos irmãos, né? Então, por isso que nós agradecemos a Deus, né, por esse povo aí tão querido, tão guerreiro, que é o povo de Cantagalo. Legal, padre. Eu que sou de São José, e é uma luta muito grande, está sendo construída lá a capela com muita luta, né? A capela São José, né? Que lá temos uma missa São José Operário, nós temos cá embaixo também a nossa capela. E lá em cima, a gente sempre procurou fazer uma matéria para aqueles que queiram, né, apoiar, ajudar nessa construção, e parece que está indo de vento em popa essa construção lá no Alto São José, né? Você sabe que obra de igreja é obra de igreja, né? Mas graças a Deus, a comunidade lá de Alto de São José, né, na pessoa da Aparecida, com toda a sua equipe, tem motivado, com a ajuda do Santuário Diocesano, a construção desta igreja dedicada a São José Operário, mais uma homenagem, mais uma dedicação àquele grande bairro de São José. Então, eu acredito que mês de abril, de maio, estaremos já batendo a laje, e se Deus quiser, no final deste ano, já estaremos lá celebrando as missas lá, mais um ponto de celebração, de evangelização, e o que é mais importante, mais um lugar de comunhão. Aquela igreja, aquele salão que vai ser construído, vai estar a serviço da própria comunidade de São José e, de maneira específica, no Alto de São José. Agora, padre, vamos falar da restauração aqui da, né, da Igreja Matriz. Realmente está belíssimo. Pessoa que ainda não veio, que vem aqui conhecer, como nós vamos mostrar aqui na TV, como que está hoje a nossa igreja. A gente está aí nessa campanha da restauração das pinturas do artista italiano Antonio Maria Nardi, né? Uhum. Então, graças a Deus, já finalizamos, como vocês irão mostrar daqui a pouco, e render graças também por essa conquista do povo de Cantagalo, principalmente o povo católico, de ver a sua igreja restaurada, a sua igreja toda reformada, para poder acolher o atual povo e as futuras gerações desse município. Quero agradecer aqui a sua participação, senhor, e que o senhor esteja sempre abençoando aí a nossa TV e o nosso povo, não só cantagalense, mas a nossa região. Ah, sim. Então, parabéns aí pela iniciativa, parabéns pela cobertura aí, e muito obrigado aí pelo espaço também que vocês estão concedendo ao nosso querido santuário. Thank you.
Música